Ô Zeila, eu? Essas árvores de lixia aqui é da mesma idade da minha, só que é o telho aqui, ele cuidou melhor. Não deixou se posar subir que nem a da Dona Ivete lá. Tem que levar meio de vez, não pode estar muito maduro. Tem 7 caixas, 7 vezes 7. Tá lá. Ô Nelson, tá lá. Tá, pegar lá. Será que cachorro me ataca? Vai, ataca nada. A dona Sandra vai com você lá. Não. As caixas dá 530 gramas cada uma. Com a bandeja? Não, aquela ali é mais pesada, 600 gramas. 600 gramas cada caixa? Aham. Uhum.